Amanhã, 4 de fevereiro, é o Dia Mundial de Combate ao Câncer, data para divulgar informações e conscientizar a população sobre a doença. Pois é, Adriana, e a prevenção é igualmente importante, com visitas periódicas ao médico para um check-up. Isso mesmo, para muitas pessoas o diagnóstico pode parecer o fim, mas você vai ver que, apesar do tratamento que exige muito do paciente, existe sim possibilidades de cura. Outubro de 2020, data marcada na história de Maria Auxiliadora. Depois de alguns exames de rotina, ela descobriu um câncer de mama. Lá já foi constatado que era um tumor maligno. Aí já foi, mãe, vou ter que fazer quimioterapia, vai ter que fazer radioterapia. Eu quero um ano da sua vida para a gente tratar. 4 meses depois, a filha mais velha recebeu a mesma notícia. Quando veio o diagnóstico, assim, eu fiquei sem chão e falei assim, não, não pode ser. Né? Primeira coisa, fala, não, nós duas não. Os mesmos diagnósticos e desafios. Sara e Maria enfrentaram juntas o tratamento contra o câncer durante um ano. Além dos momentos em que a gente tinha que fazer a quimioterapia, né? Que a gente ficava sempre bem ansiosa, porque a imunidade tinha que estar boa para poder fazer o tratamento, senão não ia poder fazer, ia prolongar mais. Então, assim, sempre que chegava nesse momento, a gente ficava sempre mais ansiosa, assim, né? O tratamento não foi fácil, mas mãe e filha seguiram firmes. Nos momentos de dificuldade, uma contou com o apoio da outra. Hoje, ambas estão curadas. Aquele dia da última radioterapia foi muito emocionante, sabe? Foi um passo assim que eu falei assim, Deus me curou. Na hora que você escuta isso, você fica até leve, sabe? E fala, pronto, né? Acabou. A grande maioria dos casos de câncer, eles são curáveis quando diagnosticados em uma fase inicial. Por isso é muito importante o acompanhamento médico regular e a atenção para sintomas específicos, como nódulos na mama, sangue nas fezes, alteração do hábito intestinal. Quando você consegue esse diagnóstico apressadamente, rapidamente, a gente consegue tratar a doença numa fase muito inicial e, na maioria dos casos, a gente chega até mais de 90% de chance de cura. Com o diagnóstico precoce, apoio da família e muita fé, Maria e Sara venceram a enfermidade. Hoje inspiram outras pessoas. E qual mensagem vocês deixariam para quem está passando pela mesma situação? A gente tem muito esse estigma de que o câncer é o fim, e não é o fim. Mesmo com toda a dificuldade que o tratamento traz, você tem que estar bem, você tem que estar com essa esperança. E eu só encontrei essa esperança foi em Deus mesmo.